Por volta de 1400 na Islândia de Cristo, nas colinas poeirentas e escaldantes que circundam Gibeon, a terra de Canaã tremia sob o peso de uma aliança profana, onde os reis amorreus, aqueles senhores das fortalezas de pedra escura e dos vales sombrios, uniam suas lanças enferrujadas e escudos cravejados de bronze contra a cidade traidora, que ousara pactuar com o povo de Israel. O ar estava espesso, impregnado pelo cheiro acre de terra ressecada pelo sol impiedoso, misturado ao suor salgado dos guerreiros heveus que corriam pelas ruas estreitas de Gibeon, suas sandálias gastas chutando nuvens de poeira fina que se grudava à pele oleosa e aos mantos rasgados pelo pavor. Você sente o calor abrasador do meio-dia pressionando contra sua nuca, como se o próprio céu conspirasse para sufocar a vida, enquanto os mensageiros de Gibeon, aqueles astutos negociantes que meses antes haviam se disfarçado de viajantes distantes com pães mofados e odres rachados, chegavam agora ao acampamento israelita em Gilgal, suas vozes roucas ecoando súplicas que cortavam o ar como lâminas afiadas. Salva-nos, ó Josué, servo do Deus Altíssimo, pois a morte nos cerca como sombras vorazes. Josué, o filho de Num, sucessor de Moisés, cuja barba grisalha balançava ao vento seco da planície, ergueu-se de sua tenda de peles curtidas, sentindo o peso da liderança como uma armadura invisível que comprimia seu peito largo e marcado por cicatrizes de batalhas passadas. Seus olhos, profundos como poços de água esquecida no deserto, fixaram-se nos emissários heveus, cujas mãos trêmulas apertavam os joelhos no chão arenoso e um turbilhão de pensamentos o invadiu. A aliança forjada em engano, o juramento sagrado perante o Senhor que não podia ser quebrado sem profaná-lo, a obediência que Moisés lhe legara como um manto flamejante no Sinai. O sol poente tingia o horizonte de Gibeon com tons sanguíneos, e o som distante dos tambores amorreus, ritmados como o pulsar de um coração maligno, chegava ao acampamento, fazendo os cavalos relincharem nervosos e as mulheres israelitas murmurarem orações antigas, suas vozes tecendo um véu de fé sobre o caos iminente. O Senhor dos Exércitos nos guiará, pensou Josué, enquanto o aroma de maná seco e carne assada pairava no ar crepuscular, misturando-se ao fedor de medo que emanava dos mensageiros exaustos. Naquela noite sem lua, sob um céu cravejado de estrelas que pareciam olhos vigilantes do Criador, Josué convocou seus príncipes e capitães nas tendas iluminadas por lâmpadas de azeite tremeluzentes, o óleo queimando com um chiado suave que ecoava como sussurros divinos. O chão de terra batida estava frio sob os pés descalços, e o vento noturno carregava o perfume distante de oliveiras retorcidas nas encostas de Gilgal, enquanto os homens, com músculos doloridos das marchas incessantes desde o Jordão, inclinavam-se para ouvir. Os reis de Jerusalém, Hebrom, Jarmute, Laques e Eglon, aqueles tiranos cujos nomes ecoam como pragas nas terras cananeias, avançam contra Gibeon com exércitos que cobrem as colinas como gafanhotos devoradores, relatou o chefe dos gibeonitas, sua voz entrecortada pelo cansaço, suor frio escorrendo por sua testa enrugada. Josué sentiu o fardo da decisão pesar em seus ombros, como se o próprio Arca da Aliança, guardada em tenda próxima com seus querubins de ouro reluzindo à luz das tochas, o interrogasse sobre lealdade e misericórdia. Seus dedos calejados apertaram o cajado de madeira de acácia, polida por anos de peregrinação, e ele ergueu os olhos para o céu negro, onde o silêncio divino parecia uma promessa não pronunciada. Você ouve o crepitar das fogueiras que pontilham o acampamento, chamas dançando como espíritos inquietos, lançando sombras alongadas sobre os rostos barbados dos guerreiros de Israel,
cujos peitos subiam e desciam em respirações pesadas, carregadas pelo aroma de fumaça de lenha de sicômoro e pelo suor acumulado do dia. Josué, com a alma forjada na fornalha do deserto durante 40 anos, ponderou as palavras do Senhor que lhe haviam sido sussurradas ao ouvido naquela mesma tarde, enquanto inspecionava as fileiras de lanças alinhadas como dentes de um leviatã. Não temas diante deles, porque os entreguei na tua mão. Nenhum deles prevalecerá contra ti. Aquele mandamento divino, como um raio de luz cortando a escuridão interior, dissipou as névoas da dúvida, e ele ordenou: preparai-vos para a marcha noturna. O Senhor luta por nós, e a luz da aurora nos encontrará vitoriosos. Os capitães assentiram, seus corações inflamados pela fé que Moisés plantara, e o acampamento ganhou vida com o clangor de bronze contra bronze, o rangido de correias de couro esticadas sobre peitorais, e os murmúrios de salmos antigos, que subiam como incenso ao trono celestial. A marcha começou sob o manto da meia-noite, quando o ar se tornara fresco e cortante como a lâmina de uma espada cananeia, infiltrando-se pelas fendas dos mantos de lã grosseira e arrepiando a pele exposta dos israelitas. Josué liderava à frente, seus pés pisando o caminho pedregoso que serpenteava das planícies de Gilgal rumo às alturas de Gibeon, cada passo enviando vibrações dolorosas através de músculos tensos e tendões endurecidos pela fadiga acumulada. O pó fino da estrada subia em nuvens sufocantes, grudando-se às narinas dilatadas e aos cílios úmidos de suor, enquanto o som de milhares de sandálias batendo em uníssono ecoava como o trovejar distante de uma tempestade divina. Atrás dele, os guerreiros carregavam fardos pesados, odres de água morna que balançavam contra quadris ossudos, provisões de figos secos e cevada tostada, que rangiam em sacos de junco, lanças cujas pontas captavam o brilho fugaz das estrelas. Caleb, o fiel companheiro de 40 anos de andanças, marchava ao lado de Josué, seu peito largo arfando com respirações ritmadas, pensamentos girando em torno da promessa de Deus a Israel. Terra fluindo leite e mel, agora manchada pelo sangue dos ímpios, que desafiavam o pacto abraâmico. À medida que a noite se arrastava em lentidão agonizante, o relevo da terra mudava, das planícies áridas para encostas íngremes, onde espinhos de acácia rasgavam as bainhas dos mantos, deixando trilhas de sangue fino que se misturava ao suor salgado escorrendo pelas canelas. O ar carregava agora o cheiro metálico de orvalho noturno sobre folhas de mirto silvestre, e o coro de grilos nas ravinas profundas competia com os gemidos abafados dos homens mais velhos, cujos joelhos rangiam como portas enferrujadas. Josué, com o cajado fincado na terra a cada passo trôpego, sentia o Senhor caminhar invisivelmente ao seu lado, uma presença que aquecia seu interior como o fogo da sarça ardente que Moisés vira. Por que permitiste que Gibeon nos enganasse, ó Eterno? Questionava em silêncio seu coração, mas a resposta vinha como um sussurro no vento. Misericórdia para os que buscam refúgio, julgamento para os rebeldes. Os primeiros sinais da aurora tingiam o leste de um púrpura profundo, quando as sentinelas de Gibeon avistaram a coluna israelita descendo as colinas, e gritos de alívio ecoaram das muralhas de pedra cinzenta, misturando-se ao pânico dos amorreus, que, em suas tendas espalhadas pelo vale de Aijalon, acordavam com o clangor de trombetas hebraicas. O sol nascente, uma esfera flamejante que se erguia devagar sobre as montanhas distantes de Moabe, banhava o campo de batalha em luz dourada e impiedosa, revelando o caos. Os exércitos amorreus, sob o comando de Adonisedeque, rei de Jerusalém, cuja coroa de bronze reluzia como um falso sol, espalhavam-se pelas encostas, como formigas em debandada,
suas bigas de guerra atoladas na lama úmida da manhã, rodas rangendo contra pedras soltas. Josué, ofegante após a marcha exaustiva, que deixara trilhas de pegadas profundas na terra úmida, ergueu sua voz como um trovão profético. Avante, ó Israel! O Senhor vos entregou nas mãos. Você sente o tremor do solo sob seus pés, enquanto as fileiras hebraicas descem como uma avalanche de fé. O ar vibrando com o sibilo de flechas que cortam o céu azul, cravando-se em peitos núcleos e escudos lascados. O cheiro de sangue fresco irrompe imediatamente, misturando-se ao odor terroso da relva pisoteada e ao suor azedo dos combatentes, enquanto espadas de ferro batem em bronze com estardalhaço ensurdecedor. Faíscas voando como estrelas cadentes em pleno dia. No coração da carnificina, onde corpos se amontoavam em pilhas grotescas e o chão se tornava viscoso com vitae derramada, Deus interveio com uma fúria celestial que eclipsou a glória humana. Nuvens negras se aglomeraram do nada sobre o vale, o ar esfriando abruptamente como se o sopro do Criador soprasse o calor do pecado. E então veio o granizo, pedras de gelo do tamanho de talentos, caindo com estrondo que abafava os gritos dos moribundos. Cada impacto era um julgamento divino. Um pedaço colossal esmagava o crânio de um guerreiro amorreu. Sangue e miolos espirrando em arco sobre a poeira. Outro perfurava uma biga, reduzindo-a a lascas de madeira estilhaçada. Josué, com o rosto salpicado de gotas frias, que contrastavam com o suor escaldante de sua testa, ergueu os braços ao céu, sentindo nas veias o pulsar da onipotência que outrora partira o Mar Vermelho. Mais amorreus pereceram sob o granizo do que sob as espadas israelitas. 60.000 almas, disseram os cronistas sagrados, seus corpos congelados em poses de agonia eterna, um testemunho visível da ira do Senhor contra nações que rejeitavam seu pacto. Mas a batalha se prolongava, o sol já alto no zênite, suas raios impiedosos batendo sobre capacetes superaquecidos e feridas abertas que supuravam pus amarelo. Os reis amorreus, aqueles 5 tiranos escondidos em cavernas úmidas nas colinas de Maqueda, tremiam no escuro pegajoso, o fedor de medo e excrementos impregnando o ar confinado, enquanto seus exércitos, dizimados pelo granizo, lutavam com fúria desesperada nas planícies ensanguentadas. Josué, vendo o dia se esvaecer em sombras alongadas, sentiu uma ousadia sobrenatural inflamar seu espírito, uma ousadia nascida da intimidade com o Deus que falara face a face com Abraão, Isaque e Jacó. Parando no meio do tumulto, com o clangor de armas ao redor como um coro infernal, ele ergueu os olhos para o astro-rei e, em voz que cortou o caos como o som da trombeta no Sinai, clamou: Sol, detente em Gibeon, e tu, lua, no vale de Aijalon. O tempo pareceu congelar naquele instante. Você sente o ar parar, o vento cessar em sua pele úmida, os corações dos guerreiros pararem por um batimento eterno. E o milagre se consumou, um prodígio nunca repetido nos anais da história humana ou angélica. O sol, soberano dos céus, obedeceu à voz do servo de Deus. Sua ascensão pausou no meridiano, imóvel como uma joia flamejante cravada no firmamento azul, lançando uma luz estática e implacável sobre o campo de morte. A lua, pálida testemunha no horizonte ocidental, imobilizou-se sobre o vale de Aijalon, onde sombras petrificadas se alongavam em silêncio sobrenatural. O dia se estendeu em horas impossíveis, quase um dia inteiro a mais, permitindo que Israel prosseguisse a matança com precisão divina. Cada golpe de espada agora ecoava em um vácuo temporal, o suor secando nas testas sem a brisa vespertina, o sangue coagulando em poças estáticas sob o sol inabalável. Josué,
com músculos ardendo em agonia prolongada, mas alma exultante, liderava a carga final, seu cajado erguido como cetro de vitória, enquanto os últimos amorreus caíam, seus gritos morrendo em gargantas secas pelo ar imóvel. Quando finalmente o sol se moveu, como se o Criador girasse novamente as engrenagens do cosmos, o crepúsculo caiu sobre um vale transformado em sepulcro aberto. Corpos amontoados cobriam a terra de Gibeon a Aijalon, o ar pesado com o fedor metálico de sangue coagulado, vísceras expostas ao ar frio da noite nascente e o zumbido de moscas atraídas pelo banquete macabro. Os 5 reis, arrastados das cavernas como ratos acuada, foram executados perante o povo. Adoni-Zedeque e seus pares tiveram pés e mãos decepados, seus corpos pendurados em árvores de sicômoro até o entardecer, um espetáculo de julgamento que ecoava a maldição de Deus sobre Canaã. Josué, exausto até os ossos, com pele queimada pelo sol imóvel e coração transbordando de reverência, ajoelhou-se na terra ainda morna, sentindo o pulsar da criação restaurada em suas veias. Este dia revelou a obediência que move os céus, murmurou para si mesmo, enquanto estrelas reapareciam no céu, testemunhas mudas do milagre. O silêncio que se seguiu foi profundo, um vazio sagrado onde o vento noturno sussurrava através das oliveiras retorcidas, carregando o perfume sutil de mirra das tendas de cura improvisadas. Guerreiros israelitas, cujos rostos marcados por cortes e contusões refletiam uma mistura de euforia e terror santo, sentavam-se em círculos ao redor de fogueiras recém-acesas, suas mãos trêmulas passando odres de água fresca de nascentes próximas, o líquido descendo como bálsamo em gargantas inflamadas. Caleb, aproximando-se de Josué com passos lentos, o peso de seus anos visível no arqueado das costas, pousou a mão calejada no ombro do líder. O Senhor ouviu tua voz, como ouviu a de Moisés nas águas. Que pacto maior que este, onde o tempo se curva à vontade do humilde. Josué assentiu, lágrimas traçando sulcos na poeira de seu rosto, sentindo o jugo da responsabilidade se transformar em gozo eterno. A promessa de posse da terra, selada não por força humana, mas pela intervenção direta do Eterno. Nas noites seguintes, enquanto o acampamento em Gibeon se erguia como bastião israelita, os anciãos reuniam-se sob o céu estrelado para recitar o feito, suas vozes graves tecendo o relato em pergaminhos de couro fino, preservando-o para gerações. O milagre do sol parado tornou-se espelho da alma hebraica. Obediência radical, como a de Abraão no Monte Moriá, gerando redenção sobre julgamento. Mulheres heveias, agora aliadas relutantes, acendiam lâmpadas em suas moradas de adobe, orando ao Deus desconhecido que poupara sua cidade, o aroma de pão ázimo subindo como oferta de gratidão. Josué, em vigília solitária nas colinas, contemplava o horizonte onde o sol se punha normalmente, seu coração meditando nas consequências espirituais. Nações inteiras testemunharam o poder do Deus de Israel, e o temor do Senhor se espalhou como fogo selvagem, preparando o caminho para a conquista total. Meses se passaram em lenta reflexão, com Josué inspecionando as muralhas reforçadas de Gibeon, sentindo nas pedras frias o eco do granizo divino, enquanto pastores levavam rebanhos pelas planícies outrora ensanguentadas, agora florescendo com papoulas vermelhas como lembrete da misericórdia entremeada ao juízo. Os sacerdotes, com efodes bordados de fios de ouro tilintando ao vento, ofereciam holocaustos no altar portátil, o crepitar da gordura queimada preenchendo o ar com perfume celestial, e em cada sacrifício o povo recordava como o pecado da rebelião cananeia, ídolos de barro e ritos profanos nos altos, atraíra o braço forte do Senhor. Você sente, naquele silêncio prolongado das noites estreladas,
o peso transformador do milagre. Corações endurecidos amolecendo em reverência. Alianças frágeis se solidificando em fé inabalável. E o tempo, dom divino, curvando-se à voz da obediência. O impacto emocional se aprofundava em camadas invisíveis, como raízes de cedro penetrando a terra árida. Crianças israelitas, nascidas no deserto e agora pisando o solo prometido, cresciam ouvindo os sussurros dos veteranos. Teu pai viu o sol parar, e o dia se tornou noite sem anoitecer. Josué, em momentos de quietude ao amanhecer, quando o orvalho umedecia sua tenda e o canto de pássaros hebreus saudava o sol em movimento restaurado, confrontava sua própria humanidade. O tremor em suas mãos após o clamor, o pavor de que o céu pudesse cair em retribuição a uma fé falha. Mas o Senhor, fiel ao seu caráter, confirmava o pacto. Como fui com Moisés, assim serei contigo. Este evento marcava um turning point na redenção de Israel, onde a guerra carnal se transmutava em testemunho cósmico, ecoando profecias futuras de um Messias que pararia não só o sol, mas o próprio curso do destino humano. E assim, no prolongado aftermath de Gibeon, o vale de Aijalon tornava-se santuário de memória, onde peregrinos viriam séculos depois tocar as pedras manchadas de sangue antigo, sentindo o eco do silêncio milagroso. Josué, envelhecido mas inquebrantável, erguia os olhos ao céu todas as manhãs, vendo no nascer do sol não mera rotina celestial, mas graça renovada, um lembrete de que o Deus do Êxodo reina sobre tempo e eternidade. O ar, agora puro de matança, carregava o doce perfume de vinhas florescendo nas encostas, e nos corações dos fiéis, o milagre pulsava como vida eterna. Obediência gera milagres, rebelião atrai julgamento, mas a misericórdia do pacto perdura para sempre. O silêncio se estendia, profundo e reverente, deixando o mundo suspenso em aue perpétuo. Ato 2. As sombras dos reis caídos. Mas o silêncio, ó peregrino da fé, não era fim, senão prelúdio a uma sinfonia de justiça divina. Enquanto o sol, obediente, traçava seu arco alongado sobre o vale exausto, Josué, com o cajado ainda quente do pó de Gibeon, ordenava a marcha implacável. Não pareis, persegui os inimigos até suas cavernas sombrias, pois o Senhor os entregou em vossas mãos. Os guerreiros hebreus, revigorados pelo milagre, avançavam como leões famintos pelas encostas de Azeca e Maquedá, o chão tremendo sob pés calejados pelo deserto. O ar, outrora saturado de gritos e clangor de bronze, agora ecoava com hinos de vitória improvisados. O Senhor luta por Israel. Ele faz o dia durar para a sua glória. Nas profundezas da caverna de Maquedá, 5 sombras trêmulas se encolhiam. Reis amorreus, outrora senhores de fortalezas ímpias. Adonisedeque de Jerusalém, Orrão de Hebrom, Pirão de Jarmute, Deão de Laquis e Mirião de Eglão. Seus cetros de marfim jaziam quebrados, coroas de ouro manchadas de suor e terror. Arrastai-os para fora, bradou Josué, e a entrada rochosa vomitou os vencidos aos pés do conquistador. Ali, sob o sol imóvel como testemunha eterna, os reis foram humilhados. Pés dos príncipes hebreus sobre seus pescoços orgulhosos, ecoando a promessa mosaica. O Senhor vos disse: não temais nem vos aterrorizeis, eles estão nas vossas mãos. Com voz de trovão temperada por misericórdia seletiva, Josué proclamou: ouvistes como o céu se curvou à minha ordem? Assim o Senhor curvou vossos tronos ao pó. Morrei, pois tramastes contra o povo do pacto. Espadas flamejaram no crepúsculo prolongado, cabeças rolaram pelas pedras, e os corpos foram pendurados em 5 árvores ao entardecer milagroso. Lição gravada no céu e na terra. Rebelião contra o Altíssimo colhe forca, não cetro. Depois, ao poente restaurado,
Os cadáveres foram sepultados na caverna que os abrigara. Sua boca selada com grandes pedras, tumba de infâmia para reis profanos. O exército, agora senhor absoluto, varria as cidades inimigas como fogo devorador. Libna caiu em chamas, Laquis em ruínas, Eglão em pó. Josué, no alto de um outeiro, erguia os olhos ao firmamento que se movia novamente, sentindo o pulsar do tempo divino retomado. Senhor dos exércitos, murmurava em oração sussurrada, teu braço não se cansou. Fortalece-nos para o Jordão e além. Nas tendas, mães embalavam infantes com baladas do sol parado, e anciãos teciam tapeçarias de memória. Naquele dia, o Criador suspendeu sua criação por um homem de fé. Assim, o ato da conquista se desdobrava em glória progressiva, do milagre cósmico à justiça terrena, tecendo o manto da terra prometida. Mas, nas sombras distantes de Jericó e Ai, novos desafios sussurravam. Ai, a cidade da emboscada futura e o norte incerto. Josué, com barba grisalha agitada pelo vento vespertino, sabia. O silêncio de Ai Jalom cedera lugar ao clamor da obediência contínua. O pacto pulsava, vivo, chamando Israel a herdar não só terra, mas legado eterno. E o sol, mergulhando no horizonte, prometia amanheceres de vitórias ainda por vir. Ato 3. A queda de Ai e o fogo da santidade. Nas planícies ardentes ao norte de Betel, onde o Jordão serpenteava como veia de promessas antigas, o exército de Israel erguia-se qual leão faminto ante Ai, pequena em porte, mas ousada em muralhas, guardiã das colinas traiçoeiras. Josué, com olhos de águia forjados em milagres, espiava a cidadela. Senhor, como em Jericó, derruba estas torres ao pó, bradava em segredo ao coração divino. Escolheu 30.000 valentes, leões de Judá e Efraim, para o assalto veloz. Subi de noite, fingi fraqueza, atraí-os à perseguição. O Senhor os entregará como aos amorreus. Ao raiar da aurora rubra, as trombetas soaram roucas, e Israel investiu. Mas Ai, qual vespeiro agitado, vomitou seus guerreiros. Flechas choveram como pragas egípcias, lanças trespassaram peitos hebreus. 36 caíram, rolando pelas encostas, e pânico como veneno se espalhou. Fomos repelidos, o Senhor nos abandonou. Josué rasgou as vestes, prostrou-se face ao chão ante a arca, pó nos cabelos grisalhos. Ah, Senhor dos exércitos, por que nos trouxeste além do Jordão para nos entregar aos amorreus? Antes fora melhor sermos escravos no Egito. Ó Deus, que fizemos para que tua mão se retraísse? Do alto dos céus, a voz trovejante ecoou qual Sinai revivido. Levanta-te, Israel pecou, roubaram das coisas devotadas ao anátema, mentiram e profanaram meu pacto. Santificai o povo, ninguém toque em comida até que o culpado seja achado. Amanhã lançai sortes. Eu sei quem esconde o manto de Sinear, a prata e o ouro sob a tenda. Ao alvorecer, perante a congregação unida como um só homem, as sortes rolaram. Tribo de Judá, família de Zera, homem de Carme, Acã, o furtador, traidor oculto. Arrastado ao centro, Acã confessou sob o peso da glória divina. Pequei contra o Senhor. Vi um manto babilônico, barras de ouro e prata. Cobicei e tomei. Enterrei-os na terra de minha tenda. Perdoai-me. Mas misericórdia não há para o anátema. Josué enviou mensageiros que desenterraram o tesouro profano. Acã, sua tenda, rebanhos e todos os seus, filhos e filhas, foram levados ao vale de Acor, tribulação, onde o fogo devorador os consumiu. Pedras sepulcrais coroaram a pira, e Josué clamou: Por que nos atraíste maldição, Acã? O Senhor te julgue como a ti, assim julgará a Israel. Purificado o acampamento, qual ferro na forja divina, Josué ordenou nova investida.
Tomai 5.000 em emboscada atrás de Ai, a porta ocidental. Eu com o resto finjo derrota, como raposa astuta. Na noite sem lua, os valentes esgueiraram-se pelas sombras, circundando a cidade adormecida. Ao romper do dia, Israel provocou. Ai saiu em fúria, perseguiu os fingidos covardes até Sete, e a cidadela ficou nua. Incendeiem! Ordenou o sinal das trombetas flamejantes. Fogo irrompeu dos flancos ocultos, Ai virou cinzas, 6.012 amorreus pereceram à espada. O rei de Ai, capturado vivo, balançou na forca até o poente, seu corpo sepultado sob um montículo de pedras, lição de pó para os orgulhosos. Do alto da ruína fumegante, Josué ergueu os braços ao céu restaurado. Vede, ó Israel! Pecado sepulta nações, mas obediência constrói altares eternos. Do vale de Acor brotará porta de esperança. O povo edificou altar em Ebal, sacrificou holocaustos e paz, e leu a lei de Moisés. Bênçãos no Gerizim, maldições em Ebal, ecoando o pacto vivo. Mas no horizonte longínquo, gibeonitas tramavam astúcias disfarçadas de pão seco e sandálias rotas, enquanto reis do norte tramavam vingança em Razor. Josué, com cajado firme, sentia o pulsar da terra prometida. Vitórias teciam glória, mas vigilância era o preço da herança. E as estrelas, testemunhas mudas, piscavam promessas de atos ainda por desvelar.